Não foi fácil chegar assim. Droga, meu primo, porque sou eu do Brasil. Meu primo, porque é criança de mim. Aqui tem um cachaça, tá? Não, um cachaça. Acho que não vai subir. Thank you.
É, uma saudade daqui. Sabe? Filmagem! Menino do metrô. Vai lá. Oi, como é que é? Thank you.
bom, sabe por quê? Porque tem muito já estamos sendo a várias da a gente já estava perguntando. É? Não, não acredito.
principalmente no bairro do Tietz. De lá, fala o Eu também de outras capitais. O clima de confraternização, alegria. Nós vimos vários globais passando aqui, chegando. Não quiseram dar entrevistas. E nós, por enquanto, não fomos autorizados a entrar. Mas eu vi a alegria e emoção estampada no corpo de cada um que está aqui. Muito bom, Fernando. E você pode nos dizer alguns nomes, por exemplo, de São Paulo? Olha, Neymar, eu prefiro não citar nomes, porque posso ser indelicado, né, para quem apareceu. Mas, pensando bem, para garantir o meu emprego, eu sei que são aqui os jornalistas Lauro Diniz e Leirão de Mirão. A programação posta de almoço e apresentação de artistas da casa. Nós conseguimos com exclusividade imagens dos ensaios. Vamos acompanhar um pouco. Eu quero ver imagens, imagens da terra. Thank you.
traçar um breve perfil, para que a gente possa conhecer um pouquinho do que foi essa pessoa maravilhosa, Glória Metzger. Saí para trabalhar, né? Desde criança sempre foi muito responsável e cuidadosa. Mas nas horas que podia, se divertia muito com os vizinhos e primos. Na adolescência, mais uma responsabilidade. Zero, meia, 8, 1, 9.